Sabe qual o valor dos impostos municipais cobrados no seu concelho? Ou qual a dívida por habitante? Quer comparar com outros municípios? Agora já pode ter a resposta para estas e para outras questões relacionadas com a gestão municipal. Agora tem o portal da Transparência Municipal, uma plataforma inovadora lançada pelo Governo. Ao entrar no portal, pode navegar por município ou por indicador. Para navegar, por exemplo, por município, tem de primeiro selecionar o seu município e depois o grupo de indicadores que quer conhecer. Gestão financeira, gestão administrativa, decisões fiscais, dinâmica económica, serviços municipais ou participação eleitoral. Selecionado o grupo, escolhe os indicadores que quer consultar. O resultado e a evolução temporal vão aparecer embaixo no seu ecrã. Se clicar em Fazer comparações, pode confrontar o resultado com a média nacional, regional ou fazer outras comparações que envolvam o seu município. Ao todo, no portal da Transparência Municipal, pode consultar mais de uma centena de indicadores. Promovemos a transparência na informação pública e a qualidade da gestão municipal em Portugal. Conheça já o seu município em portalmunicipal.pt.